Já primeiramente queremos parabenizar pelo gol que você fez aí, né? Você jogou uma partida muito brilhante. E o que você achou da partida? Você foi um jogo difícil, foi um jogo truncado? Foi um jogo difícil, mas graças a Deus nós saímos com a vitória. Liguei só machucado e isso aí. Vamos partir pro outro e sair com a vitória. E graças a Deus você filmeu hoje. Você sentiu dificuldade de penetrar na área? Tava bem marcado? Tava com muita marcação. Tinha sempre dois, três em cima de mim. Aí tava começando a ficar difícil já. Tá, e como cansando. Você pode descrever teu gol, como ele foi? Foi um corte que eu fiz pra cá e bati cruzado. Aí espirrou no moleque e ficou meu goleiro. Tá bom. Então aqui no site da Aliança é tudo diferente. Quem faz o único gol da vitória pede a música. Que música vai pedir aí? Do Evo. Hã? Evo 84, Passas Escuro. Valeu. Admiro que me faz voltar a ver a vida como eu sempre quis. Minhas verdades ninguém vai mudar, nem apagar o que foi feito aqui. Hoje eu sou. Que a verdade seja dita agora. Eu mudei por você, mas não quis sofrer por ser tão real pra mim. Vou aprendo a viver e num segundo perder o medo de ser que eu sou. As considerações finais desses três jogos aqui contra o Juventus e Rio Claro, o que você faz um balanço das três equipes? Balanço foi positivo, né? Nós jogamos três jogos na manhã de hoje, dia 21 de agosto de 2010, terceira rodada do retorno da Copa Paulista 2010, onde nós jogamos a categoria 9-9. O primeiro jogo os meninos não se encontraram bem em campo hoje, não renderam o que renderam na última partida contra a equipe de Mococa e infelizmente perdemos o jogo em casa 2-0 depois de muitas oportunidades perdidas, volume de jogo maior, mas nos detalhes acabamos pecando no final. A categoria 9-7 também fez um bom jogo na primeira etapa, 2-0, e não conseguiu suportar a pressão adversária no segundo tempo, onde nós viemos a empatar o jogo, tomar os dois gols de empate aí no segundo tempo. E se tivesse mais uns 5 minutos de jogo, de repente a gente poderia até ter perdido o jogo. A equipe não se portou bem no segundo tempo da partida. Agora, quanto ao jogo do 9-5, foi bem. Os meninos manteram a postura do início ao fim, né? Tiveram a maior posse de bola, tiveram o maior volume de jogo dentro da partida. Tivemos boas oportunidades de ampliar esse placar que acabou sendo um placar mínimo. Com certeza, se os meninos tivessem aproveitado de forma melhor as oportunidades, as chances criadas, nós poderíamos ter saído aqui com um placar mais amplo, mais elástico, de 3, 4 a 0, quem sabe. Mas o 1 a 0 foi importante, faz com que o time possa subir mais na zona de classificação agora, já almejando a segunda fase, que vai ser muito importante para nós, o mata-mata que virá aí nos próximos meses. Já os parabéns a toda a comissão técnica do Aliança, bem como os times, um excelente trabalho. Seus. E vamos aguardar agora, parece que a próxima rodada vai ser em Porto Ferreira. Isso, dia 4 de setembro. Dia 4? 5 de setembro. 5 de setembro, tá? No domingo a gente vai jogar em Porto Ferreira com as três categorias e vamos para lá em busca das vitórias. Sempre o nosso objetivo. Tá, encerramos agora pela TV Aliança, mais essa reportagem, esses belos jogos, esses gols, essa molecada. E até dia 5, se Deus quiser. Deus quiser. Deus abençoe a todos. Um abraço. Boa tarde.